Agora imagine morar em um local que, toda vez que chove forte, acaba alagando. Essa é a situação de moradores de algumas ruas do bairro Monte Alegre em Camboriú. E não me chama que eu vou, eu fui conferir a angústia que vive a população quando está perto do período de chuva. Vamos acompanhar. Estou chegando aqui na rua Monte Frade Macaé, no bairro Monte Alegre, para conversar com o seu Laurindo e também com a Dona Maria. E eles chamaram o Me Chama Que Eu Vou e a gente veio atender essa situação aqui na cidade de Camboriú. Qual é a situação que vocês estão vivendo aqui? É o problema dessas enchentes, né, que já liguei uns, liguei umas três, quatro vezes na, na secretaria. Essa vala, que é o concreto caiu tudo dentro ali, está entupida. Essas bocas de lobo estão tá tudo entupido, Já estão enjoado de perder as coisas aqui. Ó. E a água, e a casa aqui é alta, né? E a água chega aonde aqui? Mostra para o pessoal que está assistindo. É aqui assim, tem o sinal. Um metro invade a casa. Vamos lá então ver qual é a situação. O Me Chama Que Eu Vou vai tentar atender o pedido dos cidadãos aqui, né? Infelizmente, seu Laurindo e a dona Maria estão com essa situação aqui. Vamos lá conhecer. Aqui está a vala, então, que o senhor entrou em contato com a nossa produção e reclamou, seu Laurindo. Reclamei, já falei, já liguei na secretaria. Eles falam que vem ver, vem ver, até hoje não apareceu ninguém. Qualquer a chuvinha que dá aqui enche tudo. Qualquer... Até agora nada. Até agora nada. Até agora nada. Você fala lá com ele, mas ninguém dá. E fora o a cheiro forte aqui, de... aqui também, né, Solarino? Olha Posso só, ver. mostra lá as imagens aqui. Cheiro forte, resto de lixo, balde agora o cuidado também é por parte da população até pneu velho já encontraram por aqui senhorita não já foi pneu sofá tudo já foi encontrado aqui dona Maria mostra no muro a marca da última vez que a água invadiu a casa onde vive com a família nos quartos é possível ver os danos causados pelos alagamentos é os móveis nós, nós estamos cansados tanto comprar móveis é, é móvel, é, é roupa? É é roupa, é geladeira. E olha só, depois de ouvir a reclamação do seu Laurindo e da Dona Maria lá no bairro Monte Alegre, nós vamos agora saber se o secretário de planejamento vai falar com a nossa equipe. Não me chama que eu vou. Vem comigo. Essa galeria aí é, não foi feita de acordo, foi feita uma, uma obra mal feita, uma herança que essa administração pegou, pois ela está desmoronando suas paredes né? É, deveria ter sido feito diferente ou aplicado o dinheiro público de forma mais coerente. É um problema crônico que tem que ser feito um projeto grandioso de macro drenagem é, para tentar amenizar aquela situação. Nós estamos aí contratando uma empresa para fazermos um projeto, um levantamento planeotimétrico daquela região e, e assim fazemos um projeto de macro para tentarmos amenizar. A, a, a questão do escoamento daquela água nos períodos é, complicados. Agora, o que não se entende, por que, que obras da iniciativa privada elas são feitas apenas uma vez? Mas quando é obra pública, tem que se fazer duas, três vezes, porque há a má aplicabilidade do recurso do cidadão, do dinheiro que sai do bolso do cidadão através do IPTU, através dos impostos pagos ao município e muitas vezes até mesmo do dinheiro que é, é trazido de Brasília ou enviado através de emendas parlamentares de deputados federais e até mesmo estaduais. Então, fica o alerta para que todos os municípios possam aplicar corretamente, porque senão depois quem acaba sendo prejudicado é